O banco está sempre cheio, mas quando há possibilidade ainda de resgatar algum benefício, os caixas e os atendimentos ficam assim, lotados. Porque nada como um dinheirinho a mais, né? Mas quando falamos sobre o abono salarial, o PIS, tem gente que ainda não faz ideia do que é o programa de integração social. A senhora sabe o que é o abono salarial do PIS? Eu não. Já para outras pessoas, seja lá o que for o benefício, esse dinheiro faz uma diferença e tanto. Nossa, e bastante. Ajuda a gente, né? O PIS é um dos programas sociais, né, do governo federal, né, que visa atender especificamente o trabalhador. Todos os trabalhadores que estão cadastrados há pelo menos 5 anos no PIS, ou seja, antes de 2011, eles tenham trabalhado pelo menos 30 dias com carteira assinada no ano de 2015, tenha recebido, em média, até 2 salários mínimos e todas essas informações tenham sido informadas por meio da RAIS pelo empregador. O abono salarial é equivalente a um salário mínimo de R$ 880. O valor só é pago a empregados que tenham trabalhado com carteira assinada por pelo menos 30 dias no ano passado. E o saque depende justamente do número de dias que o cliente passou empregado. O superintendente regional da Caixa explica ainda como os trabalhadores podem fazer para sacar esse benefício. Existe um calendário de pagamento de acordo com o mês de aniversário do contribuinte. Ou seja, quem começa a receber agora são as pessoas nascidas em agosto. Se ela tiver o cartão do cidadão, ela pode se dirigir a uma casa lotérica ou um autoatendimento das agências da Caixa e verificar, né, por meio do cartão do cidadão, se ela tem o direito. Quem não tem o cartão do cidadão, com o documento de identidade e a carteira de trabalho, pode procurar uma das agências da Caixa.